os primeiros, pá. Olha! Olha, aqui tem que levar, não é um fato bom, pá, já posso reclamar. Cá não está escrito o teu nome. Calcinha, já não ponho frio, é? Olha, vou já experimentar agora hoje à noite. Quem quer vir? Quem quer vir hoje à noite? Porque eu não vou obrigar a vestir o fato agora. Esse é o Tem que logo uma fotografiazinha. Olha os olhos. Espera aí, aqui é a história. Não há nada, pá. Qual é que é a história, pá? É só história. Qual a história, pá? História. Peço desculpa às senhoras e aos queridos, eu já me estou a oferecer. Quem comprou o fato fui eu, é? Por isso é que eu pensei. Ei, olha lá. Chora! Veste! Todos os alunos contribuíram para oferecer o fato. Está bem. Todos! Bora ver! É isso, pá. Todos os alunos, ex-alunos, alunos atuais contribuíram para Olha, era para ser uma genoa, mas não havia guia. Não, isto é muito melhor que qualquer genoa, qualquer outro barco. Veste! Mas isso está mal feito. Por acaso, olha que foi muito Como é que o braço aqui? Também não me ajuda. É um choro. Vai, olha as calcinhas. É aí que eu quero Posso só ficar com o casaco? Não. Como é que eu posso cair a vestir as calças? Posso que nada. Eu não consigo fazer o quadro. Olha, não tem nada a ver, não sou capaz. Só espero uma coisa, é que aquilo que eu sempre transmiti, a água, o mar e aquilo no ambiente que a gente sempre conseguiu. Obrigado. Espera aí, vai começar. Pois, vá. Abre lá um coisinho. Mas olha que isto é bom, eu. Olha que diz Olha, não, diz ali Gortec. Já sei que isto é carinho, isto é muito caro. Isto é um dinheirão. Também sabíamos! Não precisas das instruções. O gajo caiu ao mar, vê-se. Também havia em cor-de-rosa, mas a gente não gostava mais do que ela. A cor-de-rosa não era suficientemente choquinho.
Que chiqueiro! Olha, vamos já mandar para a água, a ver se é para experimentar. Agora é que vocês têm a mega foto. Foto completa. É a mega foto. Então um capuz com bala, agora o capuz. Onde é que está o capuz? Olha. É verdinho, é o capuz com pala, é? Capuz com pala, é? Pala que é para olhar para o lado, Também que não está a chover. Está bom, espetáculo. Isto é para quê? Isso aqui que é para guardar o padre. Já mandei para a Muito Natal. obrigado. É para Outra coisa aqui, olha aqui. mais ainda. É um calção. O show de calção, não disse nada. Está mal. Não tinha que dizer nada.